Eu ainda tô. Ainda tô tentando repor. Como é que chama? Repouso. Chega aí. Eu tô tentando repor o sono, tá cansaço do canto, meu. Tá doido aí. Tá doido, mano. Boa noite, beijo. Tô levando um cachorro quente e um doce que meu marido ama. É uma coisa que eu pretendo, um homem cachorro quente. Vou levar que ele gosta. Deve ter comido já, mas cachorro quente nunca faz mal pra gente, nem no lanchinho da madruga. Aí as bonitas estão amando aí os dias. Elas não querem outra vida, gente. É baba... E vocês são babadeira. Aí a Ana disse assim: Lucas, eu queria um hotel pra ficar em Maceió. Eu disse: ó, eu vou resolver ali com um amigo meu um hotel top, deixa que eu resolvo, não foi? E eu disse: daqui pra frente, Deus só quer vocês desse pra mais. Viu? Beijo, Deus abençoe vocês. Eita glória, irmãzinhas. Ana, fez o mijo.